Querido Deus e poderoso Pai, em nome de Cristo Jesus, Senhor, entramos na Tua presença nesse momento para Te agradecer por tudo que tem feito nas nossas vidas. Obrigado, Pai amado e Deus querido, por essa natureza. Obrigado por nossos animais. Obrigado, Senhor, pela minha família e pela família de todas as pessoas que estão nos acompanhando. Livra, Senhor, de tudo que é ruim, livra de todo mal. E, Senhor Jesus, livra o mundo de tudo que é ruim, principalmente a nossa nação, Senhor. Vai livrando de doença, de guerra e de todo o mal que pode estar assolando a nossa terra, Senhor. Tira o povo da fome, ó Pai. Abençoa a vida de cada um, abençoa a saúde, abençoa a família. Dá mais união, dá mais prosperidades a todos, Senhor. E que todos possam conquistar todos os seus objetivos e sonhos. Muito obrigado, Pai. Obrigado pela minha vida, pela vida de cada um que está nos assistindo nesse momento. E obrigado por tudo, pelo santo nome de Jesus. Eu só tenho a te agradecer hoje, amanhã e para sempre. Amém. Agora sim. Salve, salve, galera. Tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui do canal. Vamos estar atualizando aqui a tropa de meu tio. A Dalícia tá ali para baixo também. Vamos botar um milhozinho para elas agora. Beleza? Aqui vocês acompanham aí certinho. Beleza? Estamos aqui. Pedrão tá aí. Manda um alô aí. Tio Sérgio ali, o rapaz da corda de laçar também. Beleza? Perdendo no like aí, rapaz. Isso aí, tio. Bota o dedo no like. A rocha no dedo em tio cego. Aí, ó. Tem sininho pra botar espalhada. Em que a tropa, como vocês puderam ver no vídeo anterior, aí começou a colher o milho já. Entendeu? Colheu aqui já esse pasto até metade. Colheu aquele lá todo. Certo? E aí, depois, aí, quando terminar de colher, a gente já vai soltar as éguas pro pasto grande. E aí elas vão recuperar bem. Então só aqui nesse pasto, aqui ó, no caso do curral, e aqui esse daqui verdinho, certo? E tem duas das éguas, que é uma, que é a Paloma, a mãe de Chuva, né? Minha antiga potra. E tá também aquela égua baiazinha, aquela mais velha, também, que tá lá no capim de ração lá embaixo. Beleza? Mas essas estão aqui, né? No caso. Aí por isso estão recebendo aqui um milhozinho, para devagarzinho, para ele estar tá ajeitando ali as bichinhas. Bruna tá aí, ó. Beleza, Bruna? Aí tem aqui Alegria, tem Raridade aqui, tem... essa eu tô esquecendo o nome dela. Tem Bruninha ali, tem Guardião, aqui Pirulitinho, Odalisca tá ali, a putra de Odalisca. Beleza? Dá um cortezinho para trazer Odalisca para cá. Aí o Dalisca, levar ela pra lá. Bora. Vem aqui buscar ela. Certo? A potrinha dela tá aí também. Ó. Tá até bonita, galera. Potrinha, meu tio disse que ela tava com infestação muito grande de carrapato. Aí passou carrapaticida aí, mas agora já tá melhorzinho. Ó, Dalisca. Vamos botar pra lá pra ela comer um milhozinho. Bora. Ei, menininha. Ó da Lisquinha. Ó da Lisquinha. Ó da Lisquinha. Aí. E foi lá, certo, galera? Tá, agora todo mundo comendo um milhinho. Pá. Devagarzinho estão se ajeitando, né? E deixa o like aí, galera. Não vou demorar muito aqui o vídeo. Só mostrando aqui elas. Dando uma atualizada. Só vou mostrar agora dupla por dupla. Agora. Que elas basicamente se dividiram em dupla, né, ó. Raridade, potrinho dela. Aqui a égua de meu tio com o outro filho dela também. Aí aqui tem... na verdade, a de lá é a égua do meu primo. Aí aqui tem a de meu tio e o potro dela. Depois eu vou gravar um vídeo sobre esse potro pra vocês. Aqui Guardião, Alegria, certo? Pirulito já tá aqui pra trás. Dalisca, ó, Dalisquinha ali. E aqui Bruna. Então o vídeo vai ficando por aqui, espero que tenham gostado. Obrigado a todos pelo apoio e até o próximo vídeo. Tamo junto.